Mesmo depois de tanto tempo Hã? trabalhando para uma Ih, companhia rapaz. letal, esses funcionários ainda não aprenderam nada. Aproveitem o vídeo. Vamos lá, tá como, tá como, tá como. A gente brinca, a gente é um pouco silly às vezes mesmo. É normal, é normal. Nossa Nossa, Senhora! foi quase, hein? Foi. E qual é? Não pega, não pega, Vai, não pega, não vai. vale a pena, não vale a pena, não vale a pena, não vale a pena pegar. Vai, socorro, socorro, socorro. Corre, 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 Jorginho, corre, Jorginho! Sobe, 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 sobe! Dá pra dar outwalk, dá pra dar outwalk. Às vezes. Você não fez isso, não. Mas eu fiz. Nobody wanna see us together, but it don't matter no. Eu tô prestes a morrer também pra conseguir. Ô louco! Posso apertar outro? Ah, assim que eu posso. Cara, que com o Gloober. Vai te fuder! Por que que tu pegou a colmeia no início? Os bichos ficaram na Se porta e eu tiver, morri na a gente entrada! fica pra si. Não é sempre, Eu encontrei mas. com ele aqui de novo. Não, não é todos, mas é sempre alguém de satélite Não vai falso. trazer, porque eu não quero que ele se sinta com o negócio. Não é. É Eu sempre preciso alguém pegar de um negócio satélite que não tá lá. artificial. Então, tipo assim, eita. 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 Negócio depois. Achei que consegue recuperar minhas paradas, hein? Pelo menos a gente Opa. tem o dinheirinho, né? Ali, ó. Ah, aqui, ó. Tem Tá que aqui, tá aqui. recuperar Talvez um. eu consiga recuperar um. Tá bom já. Oh! Oh, não, man! Tá, ele pode Vai dar. quebrar, Ele ele vai pode quebrar o baitar, ele bagulho. pode baitar, ele pode baitar. Isso, nice. Você vai Quebra, quebrar? quebra, quebra. Não! Por que Ah, não! Como? Mano, por que ele Ah, entrou? velho, na hora que Né, tu mano? entrou, ele já tinha te pego. Nossa, cara. Espero que aquele gigante não esteja aqui, mano. Odeio aquele cara. Pensou, né? What the fuck? Dark? Não, é impossível ele ter morrido. É impossível ele ter morrido agora. Assim, de início. Não, vou deixar ligado o walkie-talkie porque. Vai que o Dark responde. É. Vou desligar aqui só pra caso. Tá bom. Vai tomar no teu. Tem uma aranha aí, mano. Tá aí, mano. Olha o tamanho da aranha ali, mano. Deus do céu, cara. Olha o tamanho, tá louco? Tá louco. Mano, tu. Mano. Isso foi o. Isso foi o Dark. Cadê vocês? A aranha tá vindo. Eu vi ela se mexendo. A gente tá. Daqui. Ai, caramba. Tu tem uma pá, Jorginho. Tu tem uma pá, Jorginho. Vai atacar, ele vai atacar, ele vai atacar, ele vai atacar. Ele tá se sentindo ameaçado. Mas vai ter que passar por lá, mano. Tu vai ter que dar uma porradona nessa. Na aranha, Mano, vai mano. ter que ser. Tu vai ter que Vai dar uma ter que ser, porradona mano. nessa aranha. Não, eu só armei, mano. Ô, se ilumina pra mim, por favor. Senão não vai jogar, não. Deu.
Boa pergunta. Ah, o... Pô, até... Ah, o Gloober tá logo aqui, velho. Tudo bem, sonora, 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 sonora. Não corta. Cadê o gás? A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os teus sinais. Ah, filho, não acredito! Companhia ainda tal, tá ligado? Nico! Nossa, agora eu vi que vocês morrem. Mano, eu só morri. Pra onde que a gente vai, mano? Ah, mano, vamos aqui de novo. Tá pensando... Não, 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 não! Foi um burro! Vamos aqui de novo, vamos no voo! A gente tá fudido, mano. A gente tá fudido, a gente tá ferrado. Claro que mano. Não, claro que não. Olha pô, isso. A gente tá bem, a gente tá bem demais. Não, não, não. Senão vai ficar puto com tudo. Uhul! Não, você é burro! Eu não peguei! Ai, meu Deus, que porra! Ai, não sei, eu acabei de chegar! What's up, bro? Quem que foi o burro que deu de novo nesse planeta, mano? Que foi no planeta de novo, mano? Pelo amor de Deus, cara. Cala a boca, companhia. Se foda! Por que se foda? Caralho, minhas pernas são muito fodas. Esse aqui é maneirão, hein? E aí, mano, beleza? Meu Deus! Ah! Eu não sei nada! Ah! Ah! Meu Deus! Vamos ver que é meu Deus. Meu Deus, velho. Esse cara é louco, cara é louco, esse cara é maluco. Esse cara é maluco. A gente vai resetar tudo de novo! De novo, não! De novo, não! Rebaixado de novo, não! Meu Deus! Escartão. Vamos pra onde tem a torreta. Não sei se já foi explorado ou não. Lá não, não. Corre aqui no final do corredor à direita tem uma torreta, cuidado. É mesmo. Vem cá, vem. Ok. Não, não, não. Não. Não, não. Eu não vou mexer com isso. Eu não vou mexer com isso. Mano, calma aí. Tem uma outra entrada? Tem. Ah, tem. Graças a Deus, vou levar essa campanada. Não sei se a gente pode chegar lá. Olha o arrombado ali. Ah, o filho da puta, vem então! Pra ti também, ô seu filho de uma puta. Vamos lá. Vem então. Olha o negócio aqui. Olha aqui, seu. Ah, ele ataca! Tudo aqui ataca! É, tudo nesse planeta ataca! Tudo aqui é do mal! Tudo aqui tem que machucar, tudo aqui tem que ferir, mano, a integridade. Quanto mais que a gente tem, mano? Nós temos 54 conto. Nossa, ou mais um e a gente conseguia, mano. Mas aí alguém resolveu votar, né? Ah, boa. Boa, espertão. Sempre alguém de um satélite artificial. Sempre alguém de satélite artificial. Ai, mano.
Não são todos. Não são A todos. última chance que a gente tinha, a última chance que a gente tinha. Não são todos. Não são todos. Mas é a maior. É sempre. É sempre um. Fica lá, mano, que eu vou tentar alguma coisa aqui. Que porra é essa? Ah, velho, falta 4 créditos, mano. Faltou 4 créditos. Será que a gente consegue fazer isso aqui pra pagar uma graninha? Não. Cara, Vem cá, quem quer? Quem vai querer morrer? Quem tá a fim de morrer? Quem tá a fim de morrer pela companhia? Levantou a mão. Yes! yes, Yes! passou pé. Nossa, 131, mano. Acho que a gente precisa de uma chave. Jorginho, Oi. a gravidade levou mais um. Ih, rapaz. Você falou que a gente tem que descobrir, a gente precisa de uma chave. Só cai. Então, né? Com licença, senhor. Sim. O que aconteceria se, por um motivo desconhecido, alguém tivesse acesso a 100% de sua capacidade cerebral? A 100%? Isso. They jump in me! They jump in me! E aí? Tá tranquilo? Acho que não, hein? Então, ele geralmente tá embaixo da na... É. Mas a gente já tem 5 créditos. Bem, a gente tem 5 créditos pelo menos. Quando tá sem, É mano, sem cautela. créditos, é fácil. Isso. Tipo, alguém do distrito 15 faz. Então. Carai, fi! Parece que a gente já tem Quanto isso vale? Quanto que isso muito, vale? né? Quanto que isso vale? Quanto que isso vale? 124 créditos! Jorginho, se você quiser, você pode ficar na nave. Não, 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 não. E aí a gente vai de Tem, não, ganância. deixa. Não, não, não. Vamos um ficar na nave e eu. Calma. Vamos no pedra, papel, tesoura pra ver. Eu quero me aventurar aqui. Lá, lá, lá. Quero me aventurar. Pega a tesoura, Vamos lá, pega a tesoura. Tá. Um, dois, vamos lá. Manda no três. chat. Não, não, não. Um, dois, três. Já! Peraí, peraí, não, peraí. O que você tá dançando, Calma, mano? vamos Vamos lá. ver. Não, um, dois, três, já! Porra, empatou, velho. Vamos lá, de novo, de novo, de novo. Ih, mano. Um, dois, três, já! Porra, mano. Pedra, papel, tesoura. Tesoura. Tem que jogar, mano. Ah, mano. Vamos lá, Não vê minha resposta. Pedra, papel, tesoura. vamos lá. Já era, mano, Caixa já era. registradora não existe nesse jogo. Ah, mano. Ah, vamos nós dois então que se foda. Pau no cu de jogar safe. Foda-se Ai, jogar jogo. safe, mano. O bagulho é o seguinte. Meu Deus do céu! Foda-se, vamos embora. Vamos embora, vamos embora. Vamos embora. Nossa, 300 e pouco. Jorginho, nós temos Dia. tempo. Vamos lá, né? Vamos lá. Quanto tempo que a gente tem? Temos Poxa, tempo, tem temos uma. tempo. Pô, nem anoiteceu ainda, velho. É, então, temos Dá pra tempo. pegar alguma coisinha, tá Vamos. ligado? Dá. Mas ó, se um de nós morrer, é zarpar pra saída. Isso é isso. Ó, já deixa a teia aqui, Ih, né? Ela passou por rapaz. aqui, ela passou por aqui. Mas não por aqui, então.
Nice. Nice, tem uma coisinha aqui já. Um presente! Um presentinho, vou abrir. Vou abrir. Vamos ver o que temos aqui, Vamos ver o que temos. Pode sair de emergência? Ui! Essa energia de emergência tá aqui embaixo, graças a Deus. Graças a Deus, e? Eu vou ir pra casa. A aranha tá por aqui, é só a gente pra explorar pra lá. A aranha que se foda, pau no cu dessa aranha. Não estou interessado. Eu também não tô nem um pouco interessado em ver essa aranha, mano. Aê! Part-timer! Bora! Nossa, mano, 115 quilos... Não, 115 libras. Será que é uma libra, mano? É... um tipo de linguagem pra cegos e surdos. Não, mas... Linguagem pra cegos, fi? Só mais uma vez, só. You are three professionals. Ele vai morrer. Não faz mais isso. Não faz mais isso. Não podemos mais fazer isso. Não faz mais isso. Mas de qualquer forma, se alguém falar tipo, pra eu ficar, eu fico. Eu curti. Ah, curtiu, né? Curtiu não colocar o pescoço na faca, né? Você curtiu isso. É um item delicioso, mano. É um jar of pickles. Nós temos janta hoje. Pode ir pra direita. Temos janta, Dark. Vambora. Não pode ir pra direita. Ele tá só olhando pra mim, ele tá só, tipo, levantando os bracinhos, arrombado. Vaza, caralho! Some, porra, deixa eu ir, deixa eu passar. Mano, o insetinho, ele trouxe uma lanterna pra mim, velho. Ele me trouxe uma lanterna, ele tá, tipo, levantando os braços, ele quer me beitar. Quando eu fecho a porta, ele abre. Então, mano, como é que tá... Tô aqui. Como é que tá a vida aí, mano? Você tá, tipo, tranquilo? Tá suave? Tá, tipo, tá bem. Eu entendo que talvez... Ah, vai ser assim então, né? Vai ser assim. É assim que vai ser. Tipo, eu tô com o meu Jar of Pickles, tá ligado? Tricórdia. Opa, tô tranquilo aqui. Mano, eu tô batendo um papo com ele, mano. Ele é mó chill. Ele é mó tranquilo. Ah, tô vendo. Ai, aí, agora ele foi embora. Por quê? Eu vou entregar esse picles. Deixa aí que eu pego. Não vem cá, não vem cá. Mas cuidado, não corre. Por quê? O que, que tem? O que tem, fi? Ah, eu sei o que é. Eu vou entregar essa porra desse jarro de picles, velho. Tá, aqui fodeu, vou morrer. Não!